Bom dia aí a todos aí do grupo aí, ó. Bora, meu amigo Reginaldo. Você tá desaparecido, meu patrão. Depois que casou, ficou preso e foi danadinho. Meu amigo Xadec, hoje você não veio não, me abandonou, não foi, meu querido? Mas eu tô por aqui, vim sozinho, eu e Deus. Cuida que eu tô por cá. Bora, meu filho. Aí tá certo. Bora, meu querido, canta aí pro meu amigo Xadec. Hoje eu tomar aquele cafezinho sozinho, né, Xadec? Me abandonou, mas tá em ordem. Aí, cuida.